Tô de casa. Tô de fora. Tem pato nessa casa? Tem pato nessa casa. Tô com fome de pato. Você tá com fome de pato? Tô. Então vai comer pato. Opa! Pato com macarrão. E cadê a pimenta? A pimenta? Tem aqui. Não, mas eu pensei que você ia usar pra sempre aquela pimenta pendurada. Ah, não. Só era naquele dia só. Ah, você usa só no dia que tá precisando? É. Ah, tá certo. Precisa pegar o negócio ali no carro. Ah, vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá pegar. Vamos lá. Vou filmar a Alexandrina fazendo exercício. Eu tô fazendo. A academia dela. Eu tô fazendo. Aqui fecha. É minha... fecha. Fecha aqui. Fecha que eu fechar. Melhor você, né? É, que eu fechar. É, pra ter a garantia. Pra ter a garantia que tá fechado. Não, dei porrada no vale. Não tem nada, não. As coisas daqui já tá acostumado a levar porrada. As pessoas não, né? Não. Olha quem tá ali esperando. O fogo já tá aceso. O fogo já tá aceso. Zulu já tá na expectativa. Ô, Zulu, bom dia, Zulu. Zulu já tá esperando. Ah, mas vamos desmontar isso aqui lá embaixo. Vamos lá embaixo? Vamos. Isso aqui pode tirar? Isso aí deixa, isso é pra vocês. Ai, que da hora. Isso aí é o caldo verde. Aham. Tem a farofa e tem mais um negócio aqui, eu esqueci o que é. Acho que é seu também. É, ela vai. Zulu tá muito alegre. Pera aí. Bom dia, Valdomiro. Não posso bom filmar dia, você, filho. Né? Tudo bom? Eu tô bem, graças beleza. A Deus. Ah, o Valdomiro já tá aí. Tranquilo? Eu preciso dar um abraço na baiana, não dei ainda. Aí. É, filma nós. Hoje eu filmo, você dá um abraço na minha mulher. É. Nossa, eu nunca ouvi falar o Valdomiro na minha mulher. Bom dia, bom dia. Alexandre, já que nós estamos aqui, dá um tempinho aqui. Vamos dar uma conversinha. O povo tá falando muito. Sim. O povo fala, você sabe que eu o povo sei, gosta de falar, que né? O povo gosta de falar, sei. Tá falando muito que você não gosta de ninguém na sua cozinha? Não tem problema, eu não importo. É? Ah, é que não. O povo também fala demais. Ó, o povo... Que é? O povo tá falando demais. Olha, tá comprometido. Escuta, povo. O povo fala demais, não tem nada a ver não, gente. Qualquer um pode vir na minha cozinha. Qualquer um pode. Pode vir, qualquer um pode vir. Desde que não seja muito espaçoso, é, né? É. Mas qualquer um pode vir. Alguém que quiser cozinhar também pode vir. Se quiser vir almoçar comigo, pode vir. Qualquer coisa, qualquer um pode vir. Não tem. Não olha, tem cara gente, feia, nem nada. A Alexandrina tá eu falando. Eu sou feliz de qualquer jeito, gente. E você aprendeu a fazer o caldo verde? Aprendi. Aprendeu, né? Aprendi. Só que eu gosto com arroz, eu comi com arroz. Ah, tudo bem, quando o arroz a gente entende, aí tá tudo certo. Mas é o seguinte, eu tenho um detalhe. Eu, quando sei. Cheguei em casa, eu comi o caldo verde de novo, depois de ter comido aqui. Eu também. Aqui. E no café da manhã no e dia no seguinte. E no café da manhã também nós eu comi. Dois, pra você ver. Então, Patrícia, venha fazer mais venha receita. Venha fazer mais receita. Não escuta Patrícia. O que o povo é, fala. É, não escuta. Tem que ligar pra ela que ela queria comer pato. É, mas chama ela então. É, aqui. A gente liga pra ela pra ver se ela. Se ela então tá bom. Se ela não vai. Será que ela quer comer pato? Será que eu vou filmar o pato antes dele morrer? Pra turma ficar com dó dele ou não? Não, acho que não. Melhor né? Não. Melhor não. Melhor depois que matar, na hora que tiver no quarto. Vamos né? Só dar uns sinais. É, assim. É, porque senão eu vou chamar. Bom, Alexandrina, até pato mata. Falou, Valdomiro. Obrigado. Valeu, meu câmera. Antigamente o povo dava bebida pro pato pra... Ele morreu bêbado. Uhum. Mas eu nunca dei, não. Eu sempre matei assim, na nuca. Mas ele dava porque pro pato não se debater muito? É porque o pato, ele é muito difícil de morrer. Ah. Quando não sabe matar, ele é difícil de morrer. E daí, então é melhor estar bêbado. Ah, pro peru eles fazem isso também. É, também, porque mas... é muito grande, né? É. Mas não precisa, só é fazer acertar isso. O lugar certo, acertar né? O lugar certo. Tô pondo o pato dentro da água. O que, Alexandrino? O pato que morto o agora pato morto, é limpar, agora, né? Agora é limpar, é. Ô, Alexandrino, um pato e uma galinha é a mesma coisa de limpar, não? Não. A galinha dá menos trabalho do que um pato. Porque é mais difícil de o tirar as penas? O pato é mais difícil, é. Mas é só as penas que é mais difícil? Só as penas que é mais difícil. De sair do corpo. Aham. Ela é mais garrado na pele. É mais garrado, é. É, acostuma que se a água não estiver bem quente, ele encrua. O que é isso, encruar?
a pena não sai de jeito nenhum. Ah, tá. Então tem que estar fervendo. É, tem que estar quase fervendo. Você me dá essa bacia, fazendo favor? Sim, senhora. É essa aqui? É. Agora bata pra lascar. O meu tacho furou. Aquele? O do doce. De alumínio? É. Mas também? E aí por isso que eu tô pondo na panela. Então, Alexandre, vai contando as histórias de pato aí, vai. O pato foi seu Pedro que me ensinou a matar. É? É. Na Bahia a gente não comia pato, não. Não comia? Não. Mas vocês nem tinham pato lá? Nem tinha pato lá. Não. Lá era peru e galinha. Galinha. É, é. E porco? Porco e ovelha. Aham. É, por isso que eu gosto muito de ovelha, e porque lá a gente tinha muito, cabrito. Além da ovelha, tinha cabra. Cabra também matava. Também matava. Cabra, cabrito. É. Mas e pato não, que engraçado. Pato não. E você veio conhecer pato, de aqui, lidar com pato aqui em São José? Aqui em São José, foi. Mas você sabe que eu tava na roça semana passada? Ah. Aí o homem chegou e falou pra mim assim, ah, Chico, volte aqui, né? Ah. Pra gente preparar um pato com macarrão. Ah. E depois eu fiquei sabendo que é uma comida daqui dessa região mesmo. É daqui dessa região, de Minas. Aqui em São José também o povo come. É, e bem você tinha falado de fazer o pato com macarrão, eu falei assim, olha só. Então o povo come isso come, mesmo. Come. Aqui em Minas, nossa, em Minas é o que o povo bem come, é pato com macarrão. E ele usava esse macarrão... Esse macarrão grosso aí, grosso aí, ó. Né? É, é. Aqui ele criava muito. Ah, o seu Pedro criava o seu Pedro um pato criava. Aqui. Uhum. Criava muito. E ele matava desse jeito, criava uma jeito. Faca na nuca. Uhum. Na nuca, é. Uhum. E ele que me ensinou a matar assim. Agora, não precisa nem perguntar, né? Uhum. Pato velho demora pra burro pra cozinhar, né? Ah, nesse fogão aqui, acho que não demora tanto assim. Mas esse pato é velho? Ela disse que era novo. E você sabe reconhecer se o pato é velho ou novo? Peraí. Não, né? Ele não tem o esporão. Eu acho que ele não é muito velho, ó. Tá vendo? Ó? Quando ele é velho, ele cria um esporão aqui. Ele não tem, ó. Ah, ele tem mais um negócio aí? É, ele não tem. Acho que ele não vai ser velho, não. Ela disse que era novo. Tá. E você não vai cozinhar ele na pressão nem nada, né? Eu acho que não. Que não precisa. Eu acho que não precisa. Se precisar, a gente põe, né? Se começar a ficar muito tempo na panela... muito tempo na panela, daí a gente põe. Tá. E você vai fazer do jeito que o seu Pedro ensinou, não? Do mesmo jeito que o seu Pedro ensinou. Como é, então? É com todos os temperos. Aí cozinha ele. Depois dele cozinhado, põe o macarrão. Peraí, mas primeiro você prepara os temperos? Prepara os temperos. Aí joga os pedaços lá dentro? Joga. Primeiro eu frito a cebola. Entendeu? Primeiro eu frito a cebola, aí depois que eu jogo os pedaços lá dentro, pra depois ser que eu ponho os outros temperos. Entendi. A cebola é a primeira? É, a cebola é a primeira. A cebola e o alho é a primeira. E por que que eu não tô vendo a banha de porco aí? Porque eu não vou fazer. Ah, Alexandrina! Pato não combina com banha de porco. Não? Não. Ai, meu porque, Deus. Porque, tipo assim, ó, a banha de porco... ele vai ficar grudado. E pato tem muita gordura, não? Às vezes tem. Ah. Mas não é que nem frango, assim, que ele cria, assim, muita banha. A galinha cria, mas ele não. Ele não tem tanto? Tanto assim, não. Então tá bom. Então nós vamos ter que usar óleo hoje. É, mesmo. Óleo, porque a Alexandre não gosta de banha. Eu gosto. Na comida, só... não, né? Não, tipo assim, ó. Quando a carne é de porco, eu ponho banha de porco. Mas tem comida que não dá certo com... a banha de porco. Uhum. Ok, daí o macarrão você cozinha a parte e depois mistura, é isso? Não, joga dentro. Ah, você joga dentro, joga do, dentro caldo. Do caldo. É. Cozinha no caldo, é, então. É, cozinha no caldo. Quando porque... já estiver pronto. Aham, uhum, aí cozinha no caldo. Porque se pôr fora, ele não vai ficar gostoso. Fica igual... sem sabor, né? Fica sem sabor, é. E os temperos? O tempero é coentro. Esses que estão aqui em cima, mais o coentro, tempero baiano. É, mais o coentro. Só vai ter diferente porque o seu Pedro não gostava de coentro. Ah, não? O seu Pedro não gostava de coentro? Não, é salsinha. Lá eles não plantavam coentro. Não usava coentro, não, né? Não, é salsinha. Então nós vamos fazer um pato com macarrão mais baianado. Mais baianado, que é com coentro. Oh, e essas penas, Alexandrina? Não usava lá na Bahia? Vocês não usavam pena de galinha pra alguma coisa? Não. Fazer peteca? Não, lá nem fazia. Não? Não. Aqui é bom pra fazer fantasia de carnaval. É, pode ser. É. Ô Valdomiro, eu perguntei pra Alexandrina se usava as penas pra fazer alguma coisa quando ela matava
as aves, né? É. E lá em, quando você era criança, morava na roça, usava as penas pra alguma coisa ou não? Ó, as penas da asa e as penas do rabo, a gente não usava pra nada, a gente jogava fora. Ah. Por causa daquela ponta aguda, né? Sei. Pode machucar a cabeça da gente. Mas o resto a gente lavava, bem lavava, botava pra secar e fazia travesseiro. Ah, é travesseiro, olha lá. E diz que o de ganso que é o melhor, né? Aquele mais aquelas de peluche, ganso, né? O ganso. Nossa, de ganso até vende. A gente juntava aquilo lá, lavava, bem lavava, secava. Fazia travesseiro. E não vendia? Dá um travesseiro da hora. Não, mas lavava e secava, né, Alexandrinho? E peteca, vocês não faziam também, Bruno? Ah, isso é com a pena da asa, com a pena do rabo. A gente fazia peteca. Peteca. É, dava também, é. Então jogava fora. Eu tava esquecendo, desculpa. É. Ó, você sabe o que eu vi na roça outro dia, que eu fui numa roça aí, lá em São Luís do Paraitinga? A mulher pegou, juntou as penas e fez uma vassourinha de varrer cinza de fogão de lenha, no fogão de lenha. Olha! Ficou legal também. É. Pode guardar. Pode pena. Guardar essa pena então. Não, mas de um pato só. É uma pena jogar fora. Ela matava 5, 6 patos uma vez só. Daí a gente fazia. Pegava e aproveitava a pena, não só. Aí dava, né? Porque é muita pena fazer um travesseiro. Uhum. É. Eu já usei travesseiro de ganso, mas que os outros me deu. É gostoso, não é? É. Eu não gostava porque quando estourava, às vezes estourava, ficava voando pena pra tudo quanto é lado. Aí sobrava pra quem limpar? É, pra Alexandrina, né? Claro. E um trabalho danado, cara. E você nunca teve dó, Alexandrina? Não. Mesmo assim, não. Eu não. Ou foi criado? O que matar é... Engraçado quando ele nasce, é pequenininho, ele é amarelinho, né? Amarelinho e bonito, né? É, muito bonitinho, nossa. Tudo bicho quando é pequeno é bonito, né? Ah, eu não tenho dó mesmo. Ah, eu quando era pequenininho era bonitinho. Até o Valdomiro? Era belezinha. Eu também era. Todo mundo queria pegar, eu era fofinho, né? Ah, você já era fofinho? Já. Já nasci com 4,5 kg. Ô louco! É, quase matei minha velha aí, coitadinha. Ai, ai, ai. Ela era diabética, será não? Quem? A sua mãe. Por quê? Porque quando nasce muito grande assim, um dos sintomas de que a pessoa tem diabetes é isso. Não, que a mulher tem diabetes. Não tinha, não. Ela tem parto normal, não? Sério? Normal, quase matei minha velhinha. Ela fala até hoje pra mim. É? É, filho. Você deve uma vida pra mim. Falou, por quê, mãe? Você quase matou eu na hora de eu ter você. Ô, Valdomiro, posso pedir pra você dar uma chegada na linha lá? Acho que tá vindo direto aqui. Obrigado. Só eu ganhei tudo em casa também. Tudo. E você fez dieta, resguardo? Eu fazia. Fazia? Fazia. Direitinho? Uhum. E é claro, eu tinha medo de morrer, né? Você tinha medo de morrer. E a dona Bezinha, ela colocava a gente. A dona Bezinha é a sua sogra? É, ela mesma pegava as meninas. Ela mesma era parteira. Ela mesma era parteira, sua sogra. Aham, era. Mas a sua dieta era do quê? Não comia feijão antes do tempo, não saía do quarto. Que tempo, feijão antes do tempo? Que assim, tempo? Assim, tinha uns 3 dias pra comer feijão. Não saía do quarto antes do... A criança não saía do quarto antes dos 7 dias. Tá. Ah, muita frescura, cara. E você ficava nessa dieta há quanto tempo aí? Eu ficava 1 mês de dieta. 1 mês? É. Ai, credo, muita frescura. 1 mês? 1 mês. Mas então você saiu ganhando uns 10, 12 dias, porque aqui a turma fica 41 dias. É. E aí, ó, mas só que não tinha remédio de farmácia, todo remédio era do mato que tomava. E o que era que você tomava? Tomava entre casco de cajueiro. Entre casco de cajueiro? Cajueiro. Umburana. Tomava o banho de umburana. Mas que hora que tomava esse chá? Era direto? Direto, sim. Depois que ganhava o neném, direto. Uhum. E tomava losna, chá de losna. Esses avião. Essa cidade é muito tecnológica. É a Globo querendo descer aqui. É? É. Não vamos deixar. É, falou que não é a Globo que ia fazer pato hoje. Daí, ó. Então, você fazia esse chá de... Fazia esse chá, é por isso que eu gosto de chá até hoje. Não tomava nada de coisa. E tomava muito chá de... Daquela planta lá que tem na casa da Ivana. Maravilha. Maravilha, é. Tomava também. Tomava também. Aquilo ali era muito bom. Tá, mas era direto, você tomava isso aí quando você tava no... Quando recém tava de dieta, parida, né? É, tomava direto aquilo ali. Aqui, ó. Mamãe, você quer mais fogo? Não, tá bom. Ah, já vai coisar agora.
sapeca. É que o povo tem coisa de matar pato, mas o pato não vende pato morto. Não vende? Não vende. Não sei por que que eu o povo... Eu nunca vi falar isso. É mesmo. Tem um pato morto. No supermercado eu nunca vi vender, né? Não, não vende. Não sei por quê. Não sei por que que o povo não vende pato. É, porque acho que não tem costume de comer pato, de comer, né? É. Só a gente assim em casa. Fala assim, para não deixar que as crianças vejam. Mas a partir de 10 anos tem que deixar ver para ensinar como é que mata uma galinha. Porque vai aqui no, na granja, tudo, a pessoa vai morar numa fazenda, numa chácara, e cria galinha. Como que uma mulher não pode saber que matar uma galinha? Um homem também. Um homem também, mas eu acho um absurdo. As crianças não podem ver. Tem que ver e saber como que mata, porque elas vão crescer. Também acho, e um dia pode precisar. É, né? Elas vão crescer e vai precisar de matar. Se cria, vai fazer o quê? Vai criar pra quê? Criar pra comer. Eu crio, mas eu crio já pensando que eu vou comer mais tarde. Pensando que vai virar comida, né? Vai virar comida, porque foi assim que Deus fez a gente, né? Deus já deixou pra gente matar e criar e matar pra comer, né? Não, não é só pra criar por boniteza. Que lucro tem? Não tem lucro. E as mulheres têm que saber que tem que aprender a matar. Como que cria mata gente, um monte de mulher dentro de casa, um monte de filha moça dentro de casa e nenhuma não sabe matar um frango? Eu acho isso um absurdo. As minhas também não sabem porque não quiseram aprender. Mas e como é que você não forçou elas a aprender? Porque, assim, por enquanto eu falo pra elas assim, ó, vocês vão aprender, porque vocês não vão me achar a vida toda. Uma hora a Alexandrina vai decidir daqui pra melhor, e aí vocês vão ficar sem saber? Elas não estão nem aí, né? Elas não estão nem aí, então... Você fala daqui pra melhor, você me tira o caminho pra mim também, que eu ir. Daqui pra melhor. Ela vem te buscar, Valdomiro. Se eu ir primeiro... Quando ela for, ela vai te buscar aqui. É, não pode esquecer, hein? É? Porque eu quero ir também pra esse lugar daqui pra melhor. Toma aqui, Valdomiro, toma aqui, joga ali do outro lado. Eu tiro, agora você vai tirar a cebola porque você disse que eu tiro errado. Você tá acabando com a minha cebola. Você não sabe, tem que tirar lá embaixo, né? É, eu tô tirando. E ela corta o caninho em cima. Aí deixa o caninho tudo cheio de água pra criar dengue. Ah, então. Vamos lá mostrar, Valdomiro. Vamos lá falar como que é o jeito certo de colher cebolinha. Colher a cebola, tem um segredo aqui. Ah, o jeito que ela colhe, deixa tudo os canudos pra cima. Aí, ó. Não pode colher assim, ó. Ó, nunca corte cebola assim. Ela enche de água. E vai apodrecer. E pode criar dengue. Será? Aqui dentro, é. Aqui dentro pode criar dengue. Ah, é? Uhum. Ah, por isso eu acho que não de menos. Então aqui, ó. Aqui você tira aqui, ó. Olha lá, mostra aí. Olha lá. Bem no pezinho mesmo, ó. É, tira mais pra frente aqui pra dar pra enxergar. Ah, agora deu. Agora aqui, deu. Também pega bem no pezinho, ó. Pega no pezinho e arranca com essa coisinha branca. Com esse aqui, ó. Branca. É. Porque daí não fica aquele canudinho pra pegar água, né? É, você retarda as outras também que vai vir, né? Porque quando ela seca, o que acontece? Ela enforca o pé da cebola. Uhum. Entendeu? Se cortar por cima. Só ensinar a Alexandrina a colher direito. Eu já ensinei, mas ela é uma pressa danada. Vem aqui com uma pressa danada. Ó. Isso, agora deu pra ver. Ó. Isso. Entendeu, Chico? Muito bem, Valdomiro. Ensinar a turma a colher cebolinha, certo? Tudo nessa vida tem um segredo, né, Chico? É. Ah, a outra lá. A outra ciumenta. Alexandrina, você não nasceu sabendo. Não é? Faz favor de ter humildade de aprender as coisas certas. Agora boa. Eu vou aprender as coisas certas. É. Não vou dormir.
Mas o que ele falou tá certo. Não, o que ele falou tá certo mesmo. É que às vezes não, sempre às eu tô vezes, com pressa. Sempre, né? Sempre às vezes a senhora tá com pressa. Sempre às vezes eu tô com pressa, meu. Te conhece. A Luciana vive correndo, não sei por que corre tanto. Corre do quê? Boa pergunta, viu, Alexandrina? Você quer chegar... Onde você quer chegar? Não, eu faço... É que eu não tenho muito tempo. Eu tenho que fazer muita coisa nessa casa, sabe? Aí eu não tenho tempo. Sim, é uma casa com tudo muitos quartos, né? Muita gente que mora. Tudo... Não, é que às vezes eu tô aqui e um chama. Às vezes tem um neto, aí chega um, aí chega outro. Aí chama Baiana... Ah, o povo chama demais, né? Aí eu tenho que correr. Aí eu venho aqui pegar cebola, não tenho tempo de ficar... Colhendo do jeito certo. Colhendo do jeito certo. Volta mas peraí, então, mas você gosta de socorrer todo mundo, né? Todo mundo, é. E quando você socorre do jeito certo? Ah, mais ou menos. Porque se a cebola você não colhe do jeito certo, eu posso pensar que o resto... Não, tire esse daí, depois você tira outro desse daí. Precisa mais ainda? Mais cebola? Depois que pôr o macarrão, daí eu ponho. Ah, no fim, quando tiver no fim. Eu vou deixar aqui com água e um pouquinho de vinagre. Vai deixar no vinagre. Eu corto a cebola pra fritar ele. Tá filmando, Chico? Tá dando pra filmar. Agora você tá boazinha. Olha, o pasto já tá ficando cozinhado já. Mas olha, Alexandrina, pelo menos deixa uma hora e pouco aí esse pasto aí no fogo, hein? Depois que pôr os temperos? Não, depois que botar água. Ah, tá. Eu acho que ele vai ficar. Você sabe da tampa? Da tampa da panela? Não sei, mas vou procurá-la. Por favor, Valdomiro. Por favor, Valdomiro. Procurá-la. Faça valer o seu salário. É. Ok. Aí é que ele gosta de falar em salário. Falar em salário, faz tempo que ele não ganha salário. Tá bom de sal? Não. Tá. Tá bom? Tá, mas eu vou pôr mais um pouquinho. É, porque você vai botar água, né? Rico. Pensa numa comida boa. Pensa num pato que vai ficar patriando mesmo. Lá vem o pato, pata aqui, pata lá. Eu fiz juízo do meu salário, tá? Juízo? O que é isso? Eu fiz juízo do meu trabalho. Fez jus ao salário. Fez jus ao salário. Ah, tá. Não. Ah, tá limpinho, filho. Pode botar aí, meu garoto. Não, eu não vou pôr agora. Eu vou pôr água. Pôr água primeiro. Agora eu vou pôr um pouquinho de tempero baiano. Ah. Um pouco de colorado. Tempero baiano primeiro. É. Colorado. Coloral. Aqui. Pode jogar. Já filmei. Tá filmando, Chico? Já filmei. Ai, ai.
Chico tá esperto ultimamente. Tá ocupado aí, vou fazer isso então. Tá bom. Nossa, o Valdomiro tá bonzinho. O que será que ele tá querendo, gente? Eu não sei, ele tá querendo salário. Tá querendo alguma coisa? Quando vocês falam em salário, eu fico louco, eu perco a noção do tempo. Fico louco. Tô vendo, viu? Vai mais alguma coisa, Alexandrina? Vai, que eu vou pôr duas sementes dentro de moço. Mas mostra aqui, não faz escondida aí, não. Peraí que eu vou lavar, filho. Ah. Vou botar mais água lá, viu, negão? Ai. Mais água no pato? Não, pra ferver. Ah, pra ferver. É, caso precise, tá água quente. Mostra a pimenta aí, Alexandrina. Gente, dentro do pato vai duas pimentas dedo de moço, pra dar gosto e ficar ardidinho. Não coloquei pimenta do reino porque eu vou pôr duas pimentas dedo de moço. Dedo de moça. É, inteira ainda, ó. Vai magar aí. Ela. Vai inteira? É, vai inteira. Começando a ficar bom isso aí. É, agora a gente vai ver o tempo que ele vai passar aí, porque pra depois é que põe o macarrão. Ok. Eu acho que vai ter que pôr mais água depois, bem mais água. Bem, né? Mais água, é. Ô Valdomiro, você não quer encher essa panela, não? Você acha que não é você? Porque vai muita água aí, né? Vai, não é? Mais água, é. É, né? Põe mais pra fazer o macarrão. Aqui, não precisa tirar. Eu ponho aqui. Não, agora você vem tomar seu suco. Ah, eu vou tomar. É, agora nós vamos fazer um intervalo. É. Intervalozinho, né? É. De uma hora, mais ou menos. Vamos retocar a maquiagem, né? Vamos retocar a maquiagem, é. Não, enquanto... vamos decorar as falas, né, direitinho, passar as falas, ver se tá tudo certo. É, ver se alguém não falou cebola em vez de cebola, né? Não, enquanto isso eu vou cortando os outros temperos. Pode ir cortando, né? Porque é a mesma coisa, né? Ah, então esses últimos temperos é os mesmos temperos. É os mesmos temperos que eu vou pôr depois. Você joga no fim as mesmas coisas, né? É pimentão, tomate, cheiro verde. É, mas eu não vou cortar pequenininho, eu vou cortar as tirinhas. Ah, você vai cortar grandão. É. Pra aparecer mesmo. É isso. Então, eu tô gostando desse toque final, viu? Porque o tempero, quando a gente cozinha ele pouco, ele fica com outro sabor. É. Ele dá um sabor diferente. Aham. Né? Então, aqui agora eu ponho. Você aprendeu isso na televisão, Alexandrina, ou não? Não, isso aqui foi coisa da minha cabeça mesmo. É? Cada dia que passa eu vou aprendendo mais comigo mesmo. Muito bem, Alexandrina. Ai, eu começo a ficar com medo já. Medo do quê, Valdomiro? Ah, eu não gosto de concorrência, né? Ela não gosta de concorrência? Não, eu também. Ah, você também? Não, o Valdomiro tá se rebelando. Na morte da bezerra? Não, eu tô pensando em limpar aquele lote lá mesmo pra tá quiabo. Ah, ele tá vendo? Ele tá pensando. Eu tenho pressa, filho. Eu tô com ele a semente aí. Ele quer plantar quiabo. Ele agora virou... Mas quiabo daqui pra frente já não dá, filho. Você tem que plantar outras coisas. Não, quiabo dá a qualquer tempo. Ah, não, aqui não vai dar, não. Você vai ver. Mas, ô Chico, mas por que que aqui tá dando? Não, mas assim, no inverno, daqui pra frente, o quiabo não sai. Mas inverno, não existe inverno no Brasil. Ah, então vai, planta pra você ver então. Não, não existe. Planta pra você ver. Esse inverno existe em todo lugar. Na época eu estudava, a professora falava assim, Valdomiro, quais são as quatro estações do ano? Eu sabia. E agora não sabe mais? Agora não sei mais. Não acredito, Valdomiro. Tá igual a bunda de criança quando vê tá cagado. Não pode falar. Época de sol, da chuva. Época de chuva, faz sol. Ah, época de calor, tá tudo virado. Época de calor, faz frio. Aliás, nem entendi. Frio não tem mais, né? Antigamente caía geada. É que o homem mexeu muito na lua. Caía geada no estado de São Paulo. Hoje não cai geada no estado de São Paulo mais. É, mais só raro. No sul. É mais raro, é. É. Não, mas lá nas montanhas onde eu moro tem geada, viu? Lá, montanha. No frio. É, onde tem muita vegetação cai. Não, mas aqui na cidade do concreto não cai. Você tava falando de fazer a horta aqui. Eu queria saber quais são os seus planos para o futuro. Depois a Alexandrina fala, quero que o Valdomiro fale primeiro. Plano para o futuro, Valdomiro? Ah, cara, correr atrás do emprego, né, cara? Precisa trabalhar. Bom, mas esse plano é do passado já, né? Não, mas, faz tempo que você tá com não, ele. Não, mas se você vai jogar no futuro também? É, tem que jogar no futuro. Como que eu posso pensar no futuro se eu tô desempregado? Primeira coisa do meu futuro é emprego. É? É, claro, ó. Se você não planeja nada na sua vida, se você não for empregado. Mas Valdomiro, dinheiro... não tem outros jeitos de ganhar dinheiro que diferente do emprego, por exemplo, fechado? Ah, sim, claro. Se eu tivesse dinheiro para investir em alguma coisa, bem. O que você investiria? Montava um negócio para mim. Qual é o negócio que você montava? Ah, montava uma loja de produto de limpeza. Né? Mas então por que você não começa a fazer uns produtos de limpeza aqui e começa a vender? Não. Ah, não. A concorrência é grande. Não.
Outro dia. Ué, passa... Mas e a concorrência na loja também não vai ser grande? Não, na loja a pessoa já tem um lugar fixo. Agora me monta. Montar e sair por aí que nem esses caras fazem, né? É. Entendeu? Aí dá. Um lugar fixo. Entendeu? Você acha que um lugar fixo é melhor do que melhor, sair andando? É melhor. É melhor. Nossa, eu sempre achei o contrário. Não, se sair andando você vai gastar gasolina. Porque eu vejo tanta loja fechar porque não dá certo. Não, você vai montar um negócio grande, pô. Não, mas vai a pé. Começa a vender a pé, não vai precisar de gasolina. Não, né? Não, vender a pé é pior ainda. Você vai ver, passa vai na casa da. Sapato. Não, vai descalço. Vai na casa da pessoa. Não, eu quero fechar todas as possibilidades. Sim. Vai na casa da pessoa, anota o que ela quer e depois você vai lá e entrega. Não. Daqui não, uns dias o Murilo já tá entregando pra vocês também, né? Não, mas daí você tem pessoa que é bocuda, vai falar assim, não, quando eu quiser, seu Valdomiro, a Kombi passa aqui na porta de casa, eu compro a hora que eu quiser. Não precisa vir aqui na minha casa, não. Tem gente que é bocuda. Você fala... tem medo de levar um não, né? Não, é claro. Ué. Entendi. Eu vou até você esperando um sim, um não eu já tenho. Né? Tá bom. Não é isso? E você, Alexandrina, quais são os seus planos? Ah, pro futuro? É. Ai, menina, eu nem sei. Alguma vez você já planejou o seu futuro ou não? Ai, eu já planejei, mas não deu certo. Mas agora eu tô nessa, ó. O que tocar eu danço. Ah, é? Sem plano? É, sem plano. Eu ando sem plano, assim. Ah. O meu plano é cozinhar bastante, junto com o Chico Abelha. Olha. E pronto. E pronto. Comer bastante. E comer bastante. Rezar, pedir pra Deus me dar muita saúde pra mim e pra todos. Uhum. E só. E plantar, fazer horta aqui mesmo. E se Deus me ajudar que eu tenha outra casa, tudo bem. Senão, essa daqui vai mesmo até essa vender. Mesmo. Nossa, essa daqui tá ótima. Até vender essa daqui até tá vender. Ótima. Tá bom, agora não. Cada um falou seu plano separado. Uhum. Eu queria que vocês falassem o plano junto. E agora? Como assim? Nós dois? É. Sim, é lógico. Vocês não são parceiros no amor? Claro. Então. Olha, é o seguinte, eu acho que é o seguinte, né, Nego? A gente tava pensando esse dia, esse assunto. Se ela vendesse aqui e eu saísse também a minha herançazinha que eu tenho pequenininha, né? Opa, isso é novidade. É. Eu tenho herança também, pra saber. Se saísse, aí a gente embora pra roça, né, Nego? É, dependendo da roça, não muito longe daqui. É, não muito longe. Não muito longe do Murilo. É. Da Lóia. Não, São Francisco já via ali pro Pedro. Ali eu queria ali. Ir. Ali uma hora de viagem. Uma hora de viagem ali, eu queria ir. Aí a gente ia embora pra roça mesmo. Uhum. Eu só não quero ir pra Taubaté. Porque ia porco, cria galinha. Né? É, ali tudo bem. Plantação. Mas Taubaté não. É. Se eu fosse vocês, Valdomiro, alugava um lugar, porque comprar... É caro, né? É caro. E aí você perde dinheiro pra investir. É. Aluga por 2 anos, por exemplo. E tenta lugar, pelo menos, também, né? Experimenta, né? É. E aí, estando lá uma vez, aí você descobre outros lugares. É. Mas pra alugar sim, pode alugar e plantar? Pode. Pode fazer o que você quiser na terra. Hoje não é mais o tempo daqueles tempos que não podia plantar, não. Ah, é? Pode, claro. Ah, tá. Pode sim. Eu estando na roça, eu frito ovo na cozinha, cabundo lá de fora da janela, não tem problema nenhum. Jura? E aonde eu caí, eu durmo. Não me chama esse dia, Valdomiro, por favor. Não quero nem passar. Passa na frente da casa, tem uma bunda na janela. Viu? Não, de tão pequena que é a casa, eu falo no bom sentido, entendeu? Entendi. Se eu tiver uma casa que nem aqui, já tá de bom tamanho. Fazer um barraquinho igual de eternite. De eternite. Com parede, né? Com parede. É. Se tivesse paredinha de tarde, tá de bom tamanho. Banheiro tem que ter também. Dentro de casa. Dentro de casa. Pra não ter que ir lá fora no frio, né? Pra não ter que ir lá fora no frio. E nem na chuva. Eu não ligo com luxo, não, Chico. Eu sou igual você. É, eu também não ligo com luxo. Não. Eu gosto é o seguinte, ter o que comer na minha mesa. Entendeu? Me vestir e ter saúde. Sim. Só isso. Eu me preocupo mais com a minha saúde. Agora o resto. Gosto de luxo. Já tá bom. Obrigado. Pode ir. Vamos lá ver o pato. Vamos ver o pato, Patriano. Vamos ver o pato. Thank you.
Chico. Chico, come isso aqui que você vai gostar. Pera um pouquinho. Não, tá, não quero mais tá nada. Tá no jeito de botar farinha, né, Alexandre? Aqui, aqui já tem um quiabo. Agora tem um quiabo, ó, mais um quiabinho, ó. Aqui já tem, ó. Não sei o que o Valdomiro tá querendo, tá agradando. Não, fazer um filme direito aí. O quiabo é meu. É o filme ou é a Alexandrina que tá querendo agradar? Quer pegar um gancho. Vem cá, foi. O Chico não come... Não, eu como de cuidado. Isso aí não é pra mim. É aqui, é pra mim, Chico. Ah, bom, é pra você, é. Quer garfo, quer colher? E você vai comer, Valdomiro, ou vai filmar eu? Ah, eu vou filmar você. Vai filmar eu? É, você aí tá depois conforme. Você come, né? Tá conforme. Filma eu, tio Miro. Bora lá. Sim. Olha lá, morrendo de fome eu comi esse pato. Ai, eu vou sentar aqui, porque aqui tá um ventinho, ó. Eba. Ó, primeira coisa que eu pego, o quiabo. Olha lá, Valdomiro, ó. Primeira coisa, o quiabo. Depois o molinho. Gente, sabe o que tá parecendo? Aquelas comidas chinesas, assim. Parecendo aquelas comidas chinesas. O quiabo derreteu, né, gente? Não, mas tem quiabo inteiro aí. Tem. Mas acontece que na hora que eu fui pegar, ele desmanchou. Não sei nem o que é isso aqui. Vou pegar isso aqui, ó. Acho que é um pedaço da costela, não sei, parece, né? Uhum. É? É. Meu Deus. Tá ali, é? Olha que tá. Ah, tá aqui. É. A Alexandrina foi pro canto dela, já tá comendo, não fala nada. Nossa, eu tô comendo. Isso. Tá ali, se falar com ela, ela briga essa hora. Nem tá quente isso. O tempo tá quente. Ó, tem gente que fala que é um horror cheirar comida. Mas faz parte de comer você cheirar antes, porque parece que já começa aquele processo assim do prazer. Gente. Alexandrina, maravilhoso. Até a pimenta tá falando comigo aqui na minha garganta. Ai, que da hora. Olha. Só o molho com o macarrão e o quiabo já é bom. Uhum. Valdomiro, quer um pedaço desse coração? Não, não. Pode não, comer tudo. Pode tipo. Comer? Uhum. Então deixa eu partir ele, peraí. Fica à vontade. Alexandrina, não tem nota pra você. Bom demais. Gente, essa comida ficou muito boa. Desde o tempo, ficou 2 horas e meia no fogo o pato, né? Nossa, menino, tá um calor. O tempero tá delicioso. E a ideia do Valdomiro de botar o quiabo, ó. Nota máxima pra todo mundo. Gente, façam na sua casa. Tá muito bom. Valdomiro, faz seu prato aí. Não, pode comer, Chico. Você vai ficar filmando eu comer a vida inteira? É, o que tem? Vai lá. Você tá falando que tá com fome. Chico, senta. Ah, Chico, senta aí agora, Chico. Vamos jantar aqui. Deixa eu sair um pouco do fogo aqui. Eu vou filmar vocês dois comendo aqui. Que honra sentar do lado da Baiana. Baiana, antes de mais nada, fala alguma coisa aí. Antes de mais nada, fala. Antes de mais nada, antes que o pato tá uma delícia, gente. Passa na sua casa que vocês vão adorar. Aprendo a matar pato. E a comer o pato depois de morto. Não dá nojo, não dá mal impressão. A impressão que dá é com vontade de matar mais pato. Gente, esse molinho, esse caldo, olha aqui a cor dele e a consistência. Alexandrina. Tá muito calor. Você se superou, viu? Uhum. Ó, tem companhia aqui embaixo querendo comer. Zulu. Meu amigo Zulu? Ia. Vamos lá. Zulu. Cá. Vou pegar uma pedaço aqui pra ele. Olha lá, Zulu. Zulu. Olha lá, Zulu. Olha lá. Ali, ali, Zulu. Aqui. Debaixo da mesa. Ah, mas come primeiro, seu filho. Depois eu entro debaixo da mesa pra falar que tava bom. E aí, seu Cris, eu quero que o senhor experimente e dê a nota pra esse pato. Eu dei a nota máxima, porque eu achei que ele tava muito bom. O senhor já comeu outros patos antes, não comeu? Não. Nunca? Nunca. Eu escutei que o senhor falou que não lembra a última vez que eu comi pato? Eu acho que eu comi pato quando eu era pequeno, eu era criança aí. Mas não lembra? Não lembro mais. Então põe agora, senhor, acredite. Aqui eu falei, obrigado. E coma que o senhor vai adorar. Olha, aqui é arriscado a gente até comer muito, porque, olha, que comida bonita. Uma hora dessa eu só olho pra comida, eu não olho pra colher, não. Ah, ele come com farinha também, olha lá. Ah.
A farinha em primeiro lugar. É? Ah, tá tanto, vendo? E é de mandioca, de milho, tanto faz? De mandioca, de milho. Sabe o que é que eu gosto mais? De fubá torrado. No Paraná nós chamamos de farinha de munho. Farinha de munho, é? Farinha de munho. Ah, é? Fubá torrado. Mas é gostoso, viu, Baiana? Nunca vi. É gostoso assim, demais. Farinha de munho. Senta aí, seu Clio. Não, pode sentar o senhor. Não, ele não vai. Não, mas eu sou mais novo. Senta, faça. Eu já comi já. Faça favor. Senta aí, senhor. O senhor tá comendo. Não, mas não tem raio, não pega nada. Deixa eu lá, Valdo, no portão. Deixa aí. Mas, seu Clio, eu quero fazer uma última pergunta, depois não atrapalho mais o senhor. O senhor falou de Paraná, mas o seu sotaque é de mineiro. Sua família foi de Minas pro Paraná, não foi? Então, eu sou mineiro do Paraná, senhor. Ah, então tá explicado. Ah, é? Tem mineiro do Paraná? Tem, eu sou mineiro do Paraná. De certo. Eu nasci em Minas e me criei no Paraná. Tá vendo? Ah, tá. Mas o senhor pegou o jeito de falar do seu pai e da sua mãe. É. É? É, não esconde. Não dá pra esconder. Não tem jeito de esconder, né? Não. Ele fala igual os minerados que eu conheço, tudo. Mas ele pegou pouquinho, o senhor come pouco sempre. Não, né? Mas amanhã vai ter mais? Ah! Aí eu tô amanhã? E não pensamos agora? Mas... Amanhã não é de certeza. Amanhã é de certo que tem outra comida, mas essa não vai ter. É um pato, mas não. Essa não vai ter. Ele tá comendo pouquinho pra não espantar ele, pra não convidar ele pra vir amanhã. E esse negócio amarelo tá aqui no meu, o que que é? É macarrão, pato. Não, macarrão. Não, esse amarelo é pimentão. É pimentão. O senhor pode comer pimentão? Pimentão. Nossa, mas tá gostoso demais. Não, não tá gostoso? Como, seu? Que delícia ficou esse pato. Faz de conta que a baiana não tá aqui. Dá uma nota aí. Faz de conta. Ela não está. Ela não tá escutando, não? Não, ela não tá escutando. Não, porque às vezes pode falar. Então larga do prato aí. Olha, essa nota... Eu não sei até quando pode dar, mas... De 1 a 10. Zero não pode. Tipo, 10, passar de 10 um pouquinho, ainda passar. Eita! Valeu, seu Clito. Deixa eu contar pra baiana. Baiana, ele deu mais que 10. Obrigado, seu Clidinho. Valeu. Vai estar muito bom, né? Não. Tá, tô falando pra você. Tá. Olha, eu sou ruim de comer na casa dos outros. Porque cada um acostuma com um jeito de uma comida, né? É verdade. Mas como é que eu não vou ajeitar alguma comida desse jeito aqui? Ah, ainda bem que vocês estão aqui, porque senão eu comia sozinho essa panela. Olha, olha. Então faz o seguinte, então, ó. Fica sem vergonha. Tira mais um pouco. Não, mas sem vergonha eu já tô. Você já tinha almoçado, não? Não. Ainda não? Não. Ah, mas então tá... O senhor tem direito a repetir aí. Então tá na hora de almoçar. Lembra que eu falei pro senhor pra levar um pouco de negócio pro senhor? O senhor falou assim, ah, Valdomiro, senhor, desculpa, mas eu não gosto, eu não como. Lembra o que que é? Não lembro não. Olha, só se for pedra moída, essas coisas. Ah, Valdomiro, conta direito, porque que parece que eu não me lembro o que é. A única coisa que eu como, e a turma até acha estranho, é carne seca, o tal do jabá. É. Eu não como isso aí. É muito forte. Mas a jabá que o senhor chama é aquela carne de sol? É. É, mas ela que tem que ferventar primeiro para depois ser que faça ela. Aí quando a ferventa ela primeiro, ela sai aquele cheiro lá. Mas na Bahia eu não conseguia comer. Na Bahia? Ah, é que na Bahia vende umas carnes de jegue. É mesmo, no Paraná também. Lá vende. No Paraná também. Lá a carne de jegue ela espuma, igual sabão. Ah, é? É, carne de jegue é, ela espuma e igual tem um sabor forte, E tem um sabor forte. Ah. Ainda que a gente escalde ela, quando você põe na frigideira, ela espuma e mais espuma igual sabão mesmo. Olha. É. Então ela deve ser boa pra fazer sabão, né? A gordura do jegue. Eu já... Não, mas eles demuram aquele jegue seco, eles levam pra desmanchar pra fazer sabão mesmo. Ah, então é isso mesmo. É. Olha, no Paraná tem, em Jaguatirica, tem uma fábrica dessas carnes aí. Eles compram aquele jegue, aquele cavalo velho, aquelas éguas velhas que não presta mais, leva pra lá e... Mas diz que a maior parte dessa carne vai pra fora. Ah, pra exportar. É. É porque em outros países come. É, e em Mato Grosso também. Mato Grosso também. Uma vez muito grande. Lá na Bahia, o pai das meninas foi trabalhar numa fazenda que o dono da fazenda trazia cesta. E naquela cesta, aquela carne que vinha era de jegue. Porque quando a gente ferventava, tinha aquele cheiro horroroso. A gente ferventava e quando a ferventava, que fritava ela no óleo, ela espumava igual sabão.
Mas ah, que no o óleo. Povo lá fora gosta muito. No né? óleo. É, na Europa é. Eles comem muito, é. Nossa. Comem mesmo. Ai, credo, eu não queria comer. Olha, o seu Euclides come devagarzinho, ó. Ele botou um nada no prato e tá durando. Eu comia porque não tinha. Mas às vezes não tinha outra. Sabe o que que é? Fala, a comida quando é gostosa, a gente tem que sentir o sabor dela, é devagarzinho. Tá vendo? Se comer vup, vup, vup. Ah, então eu como sem sabor, porque eu como depressa. Eu como tudo assim depressa. Olha, eu acho que o seu cliente tá certo, viu? Aliás, eu já tô fechada mesmo, já aqui. Já faço tudo correndo. Bom pessoal, depois de um pato maravilhoso que ficou mais de 2 horas no fogo, que foi uma das melhores comidas que a Alexandrina fez. Eita pato! O palpite do Valdomiro, do quiabo no fim, o tempero estava perfeito, estava tudo gostoso, o pato estava macio, nada a ver com aquele frango com polenta lá em casa que estava meio durinho. Esse pato, ó, ficou muito gostoso. Pagou todos os erros que você fez no passado. Ah, é? Nossa, obrigado. Obrigado, pato. Obrigado, pato. Gente, faça na sua casa. Faça esse... na sua casa que você vai gostar. Até esse macarrão vagabundo ficou gostoso. Viu? Nossa, tudo ficou bom, é. Ficou muito gostoso. Alexandrina, obrigado. De nada, Chico. Hey. Bom, agora nós vamos dar os abraços para a turminha da Alexandrina que pediu. Esse aqui começa aqui, né? É, esse aqui começa aqui até embaixo. Tá bom. Então tem a Eliana e a Juliana de São Paulo. Um abraço, Eliana e Juliana de São Paulo. O Giovan de Maceió, Alagoas. Um abraço, Giovan de Maceió. A Gláucia do Paraná e também. Um abraço, Gláucia. Gláucia do Paraná e também. A Célia de Goiânia. Um abraço, Célia. Célia. Ciane Polo da Afance da Bahia. Paulo Afonso da Bahia. Paulo Afonso. Mas esse aqui, Ciane Polo, o que que é? Giane? É Liana, não é? Liane? É. Liane? Eliane. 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 É. E outro? Polo? De Paulo Afonso. Paulo Afonso. Ah, de Paulo Afonso. Paulo Afonso. Ah, Eliane de Paulo. Ah, valeu. Tá. Valeu. Não foi que fiz, não. Não? Não. Aqui não foi você? Então é Alexandrina. Não, não foi eu, essa letra não. Alguém escreveu pra você então. Foi então algum, deve ter sido. Algum espírito. Então um abraço pra Eliana, pra Eliane de Paulo Afonso, na Bahia. Nossa, falou certinho. Cássia. É. E Cássia e seu filho Júnior de São Paulo. Isso. Um Cássia abraço. E seu filho Júnior de São Paulo. Um abraço. E o esposo dela aqui, o Valdomiro não colocou o nome aqui. Okay. O esposo da Cássia. O esposo da Cássia. Você não falou? O Cássio. Não. Ah, Alexandrina, você não ia fazer um agradecimento especial pra dona Sinhá e você? Ah, é. Como que é? Como que é? Não sei. Eu não comi, sei. Agora esqueci. Não, porque eu falei assim, Chico, que valeu a pena a dona Sinhá ter me ensinado, eu com 10 anos, a fazer tudo, matar pato, matar galinha, matar ovelha, matar tudo. Porque, gente, não é coisa do outro mundo, matar as coisas não é do outro mundo. Mesmo que a gente crie, é uma coisa que já foi criado para matar. Não dá nojo, não dá medo, não dá nada. Então, eu agradeço a dona Sinhá e agradeço a seu Pedro também ter me ensinado como é que mata pato. Porque na Bahia não tem pato, lá onde eu morava não tinha pato. Só aqui em São José que eu vim comer pato, que o seu Pedro me ensinou. Valeu, seu Pedro. Obrigado, seu Pedro e dona Sinhá. Valeu, seu Pedro e dona Sinhá, ter me ensinado. Valeu. Vocês estão andando pra frente aí. É, pra frente. Eu rezo um Pai Nosso pra alma de vocês dois. Você reza pra eles todo dia, não? Não, de vez em quando. De vez em quando, quando você lembra, é, né? É, se eu não tiver nervosa com os dois, eu rezo. Nervosa com os dois? Eu rezo. É tá bom. Se eu tiver nervosa, tá bom, agora os abraços de Chico Abelha. Irlane de Manaus. Um abraço, Irlane. Antônio Fernando Rodrigues, que está organizando uma excursão pra casa do Chico de Chapecó. O quê? Excursão pra minha casa? Que doido, cara. Como assim? Não sei, mas ó, não vai rolar, bicho. O Chico já vai mudar de casa antes da excursão dar certo. Mas ó, eu vou mandar um abraço pra você, Antônio. Um abraço. Um abraço, ó, já corri. Mas ele tava... Ele falou que vai fretar um ônibus pra ir pra minha casa. Eu vou ter que mudar de endereço, não vai dar. Ah! Mas não conta pra ninguém.
Paloma da Bahia, esposa do Vânio. Um abraço. Luiz Cláudio Santos de Feira de Santana, Bahia. Um abraço. Rosana Silva e Lucas Eduardo de Pederneira, São Paulo. Um abraço. Edinho de Paraty. Abraço, Edinho. Márcia de Itapirema, Bahia. Um abraço, Márcia. Abraço para Márcio de Formosa, Goiás. Um abraço. Dona Joyce do Ceará, a mãe da Priscila. Um abraço. Ronaldo Vieira, o mineiro que mora na França. Um abraço, Ronaldo. Diego Rúbia Gabriele de Ponta Grossa, Paraná. Um abraço. Eva Dias de Perus. Um abraço. Enzo Gabriel e Miguel Levi, netos do seu Claudemir de Sergipe. Um abraço. Dona Cecília, mãe da Noélia e o Carlão, seu esposo de São Paulo. Um abraço. Dona Diva de Fortaleza, Ceará. Um abraço. Fernandes Souza de Sepetiba, Rio de Janeiro. Um abraço. Osmi e família que nos assistem lá em Camaçari, Bahia. Um abraço. Alexandrina, pode falar aquelas coisas que você gosta de falar sempre, por favor. Cadê aquela? Eu esqueci o nome daquele pessoal lá. Ah, você quer falar? Dona Hilda. Ah, é. A família da Dona Hilda que veio visitar a gente, que eu não fiz o vídeo ainda. Não, você não fez ainda? Não, mas eu não sei onde que eu vou achar aquele família lá agora. Achei. A família que veio nos visitar aí. A família. Super simpático. É. Dona Hilda. Um abraço pra Dona Hilda. Maria Aparecida. Roseli Santos. Um abraço pra Roseli Santos. José Nilton. E Pedro Augusto. E um abraço pro Pedro. Que escreveu, né? O Pedro que escreveu. Um abraço pra todos vocês. Que Deus continue abençoando a vida de cada um de vocês. E nós também. E nós também. E vocês que estão aí também. E vocês também que estão do outro lado também. Que Deus abençoe a cada um de vocês. Agora deixa eu mandar um abraço para a Dona Nadir. Opa. E a Lívia. E a Daiane, a mãe dela. Um abraço para a Dona Adelaide. Quase. Ela é para o Vani. Olha lá, é o Vani. Ela é para o Vani. Um abraço para ela. A Ana esqueceu de mim, nunca mais ela ligou. Nunca mais? Nunca mais. Olha, eu tenho sérias dúvidas que a Ana Padovani existe. Eu vou convidar essa mulher pra vir aqui. Se ela não vier... Aí a gente esquece dela? Claro! Ana, você vem aqui, Ana, amor. Porque dá muito trabalho, toda vez tem que voltar. Ana, o Chico tem que se esconder. E o Guilherme também sumiu? O Guilherme sumiu. O Guilherme acho que não existia mesmo. Esse eu tenho certeza que não existia. Sério? Credo. Como que não existia? Virou macarrão. Ô Guilherme, virou quando macarrão. Você estiver escutando isso, não é isso deleta, que eu falo, né, Chico? Deleta. Bom, um gente, abraço pra você, Guilherme. Onde obrigado você por vocês nos assistirem. Obrigado pela força que vocês nos dão. Aquele rapaz que ligou a semana passada, que tá na cadeira de rodas, como é que é o nome dele, Valdomiro? Reinaldo de Borborema. Não. Um abraço para Reinaldo Borborema. É. Os que não eu vou tá achando é que eu vou mandando. Mas eu posso falar ou você vai ficar mandando não, um abraço? Não, pode aí? Falar, Chico. Posso? Pode falar. Dá um pouquinho de espaço. Agora é a sua vez. Deixa eu tomar um espaço aqui, que essa baiana é muito espaçosa, né? Ai, gente, não liga não, porque Chico fala. Pessoal, então obrigado pela força que vocês dão assistindo nossos vídeos. Como sempre, eu não consigo dar os abraços que todos pedem, mas uma hora vai chegar, vocês continuam pedindo. Muito obrigado por toda a energia boa que vocês mandam pra gente. E quem quiser contribuir com a casa da Alexandrina, ela ainda não conseguiu comprar a casa, mas ela não perdeu a esperança, não, né? Não, não vou perder. Os dados vão estar no fim do vídeo. Se eu não comprar, eu não pedi ainda. E obrigado por todos que já contribuíram e que todos que estão continuando a contribuir. A gente agradece de coração pra vocês. Gente, hoje não tem música porque a Adriana ficou em casa esperando o técnico da internet, que claro que ele marcou um horário de 6 horas e não apareceu nas 6 horas e ela deve estar louca da vida comigo. Tchau, gente! Valdomiro, vem dar uns abraços aqui com nós. Ajoelha aí. Ah, a gente tem que falar. Gente, hoje... Hoje? Hoje teve um vizinho que veio almoçar com mais a gente. Senta aqui, vizinho. Manda um abraço pro Paná também, vai. Manda um abraço. Não vai ter música hoje, Alexandre? Né? Ah, não tem. Cadê o... Hoje não tem o violão. Cadê o pato? Pato aqui, pato acolá. Cadê o pato? Pato aqui, pato acolá. Cadê o pato? Não sei onde é que ele tá. Na barriga da gente. Tá aqui, ó. O pato tá aqui. Na barriga. Obrigada.
isso aí. Um bom final de semana pra todos. Que Deus abençoe e continue abençoando a cada um de vocês, gente, que assiste o nosso vídeo. Fala com o seu amém. Vamos desfilar na Fortaleza. Vamos passear na Floresta.